Ora, estamos aqui então à conversa com o Jander, viemos até ao estádio do Restelo, este magnífico estádio localizado aqui sobre o Tejo. Jander, o número 80 deste Belém do futsal, 14 golos esta época, um jogador que está a se revelar mais uma vez à imagem de outras épocas, um goleador, um pivô, um brasileiro que traz a referência e agora nos pavilhões aqui do Belém, na tentativa de conquistar todos os objetivos propostos. O Belenenses ainda está na Taça da Liga, na Taça de Portugal e bem colocado entre os playoffs. Jander, o teu percurso começa aos 5 anos na escola, a abordagem do futsal, passas para a Vitória da Bahia, pelo Futebol 11, mas depois rapidamente regressas ao futsal. Como é que foi essa experiência? Foi isso, comecei muito cedo a jogar bola, né? Comecei nos 5 anos na escola ali nos intervalos, a brincar de futebol com os miúdos, com os colegas. E isso fui crescendo, e sempre a jogar. E aí, quando eu tinha 15 anos, jogava futsal e futebol de 11. Isso é normal, e pode fazer isso. E recebi um convite do Vitória da Bahia, uma cidade 3 mil quilômetros da minha, de Fortaleza. Só tinha 14 anos e fui jogar futebol de 11, atrás de um sonho, né? Um sonho de ser um jogador, que acho que a maioria das crianças que jogam futebol, futsal, querem ser. Pronto, foi bom, foi uma experiência nova, 14 anos morando sozinho, vivendo sozinho. E fiquei lá um ano e meio, voltei de férias e depois não aguentei, tive muita saudade de casa com meus pais, minha mãe, e não quis voltar mais. Fiquei em Fortaleza e continuei meu percurso de sempre jogar futsal e futebol de campo, até os 18 anos. E aí começa a entrar a realidade do futsal mais a sério, com 14, 17 anos, e a abordagem das primeiras equipas principais, neste caso a Fortaleza, o Sumov, a ABB de Fortaleza, grandes equipas, grandes referências na altura, grandes jogadores que com certeza partilhaste do balneário. Sim, pois. E quando eu regressei à Fortaleza, tive uma proposta, fui jogar na ABB, na equipe infantil da ABB, e depois logo em seguida fui para o Sumov. O Sumov, para quem já é mais velho do futsal, é uma equipe muito tradicional no Brasil, no ranking brasileiro é o primeiro lugar, onde revelou vários craques aí, Manoel Tobias, Jorginho, Lavoisier, são grandes jogadores que fizeram parte dessa equipe, desse clube, e eu estava lá com bons jogadores também, tinha toda a estrutura, eles já recebiam financeiramente no Brasil, né, nessa época, com 16, 17 anos já recebia, então optei pelo futsal. Deixei o campo um bocado de lado e optei pelo futsal, e logo com 18 anos tive uma proposta para ir embora para São Paulo. Pois, e no São Paulo, logo Corinthians também, que é o atual campeão da Liga Brasil, uma grande referência, grandes ensinamentos, com certeza também extraordinários colegas que hoje ainda continuam a espalhar magia por essas quadras. Eu fui primeiro, tive um convite primeiro para ir para o Juvenil do Corinthians de Araçatuba, né? Nesse time aí, em Araçatuba, no Corinthians, joguei com o Wilde, que hoje está no Barcelona, está no Dínamo, né? Dínamo. Mas já passou pelo Barcelona, nos momentos dourados do Barcelona. Jogou muito tempo no Barcelona, é um grande amigo meu, é de Fortaleza, é do Ceará também, do mesmo estado que eu, do meu. E depois, no primeiro ano de sênior, fui para o Corinthians. O Corinthians foi a equipe dos sonhos ali, eu tinha 20 anos, morando em São Paulo, jogando no Corinthians, joguei lá com grandes jogadores, joguei com o Alex no começo, o Alex jogou no Sport, aqui muito tempo, no futsal, ele também, a gente foi companheiro lá. Foi uma passagem muito boa ali para o São Paulo. E depois, tirando o São Paulo, a cidade extraordinária, o Corinthians, essa grande experiência, tens a abordagem da Intel Orlândia, que é outra das grandes referências, e aí ganhaste mesmo, inclusive, títulos, passaste por lá por duas ocasiões. Sim, na primeira ocasião, quando eu cheguei à Intel, a Intel era uma equipe que tinha um sonho, né, de jogar uma Liga Nacional, que o treinador Sidão, que hoje ainda é o treinador, que sempre foi o treinador da Intel,
E ele sempre dizia pra gente que esse clube ainda ia disputar a Liga Nacional. Na altura, quando eu cheguei na primeira época, não jogava a Liga Nacional. E lá conseguimos o título, que era fomos campeão paulista, fomos campeão da Taça EPTV, que era uma taça lá da região, do interior de São Paulo, uma taça muito importante. É, muitas competições para ter muitos ativos, muitos jogadores e para ter muita qualidade também nas contas. É verdade. Se você vê no Brasil, né, a Liga, tem a Liga Nacional. Tem, acho que agora, eu acho que agora estão com 26 ou 24 clubes. Na altura era só 16 clubes. E fora isso, tem as ligas regionais, que são muito fortes mesmo. Tem equipes que, se jogar a liga, chegam na final, com muitos jogadores bons. Em São Paulo, então, tem só no estado de São Paulo, tem 6 equipes que jogam a Liga Nacional. Então, o Campeonato Paulista mesmo, em si, é um campeonato muito forte. Muito forte. Sim, senhor. E essa tua breve passagem pela Irlanda, depois de Luís António, bebedor de São Paulo, aí conheceste o Alex Merlin, que está atualmente no Sporting, um grande jogador, um monstro mesmo. Continuas com amizade com ele? Sim, foi. Depois da Intel ali, eu comecei a rodar um pouco no interior de São Paulo, né? Como você bem disse aí, fui para Luís António, também fui campeão dessa taça PTV lá, joguei com Pula. Que o Pula, que está também no stage, joguei com ele. Estava na Rússia? Estava na Rússia, jogou muito tempo no Dino. A gente também fez uma época junto, um ano. E outro jogador fantástico, uma pessoa fantástica. Fui para Bebedouro, na altura em Bebedouro. Bebedouro também é uma equipe muito, muito tradicional de São Paulo, já revelou alguns craques aí. E na altura chegou o Alex Merlin, que é conhecido como Babalu, né? Conhecido como Babalu. Exatamente. Ele chegou, tinha 17 anos, ainda era um garoto. Eu ainda. Um caçula ainda, dava uns cascos nele. Ajudei muito ele lá. Se calhar o faz o tão brilhante jogador e um jogador com um temperamento especial, porque é muito concentrado, vive muito o jogo. Ele é um jogador sério na quadra, do qual eu gosto imenso. É verdade. É um jogador fantástico, desequilibrador na ala, de um para um. Na altura, quando ele chegou para jogar, ele, 17 anos, eu já via que ele era um grande crack. Jogador, um talento enorme. O que ele faz, o que ele está fazendo aqui hoje, eu já sabia que já conhecia ele, já sabia que ele ia fazer isso normalmente. E ainda tenho um contato com ele, a gente vive aí na mesma cidade agora, estamos morando em Lisboa, a gente às vezes janta junto, continuamos a partilhar a mesma amizade que tinha de sempre. E não só o Babalu, mas como Lavoisier, Cabriúva, Leandrinho, Sandrinho, Goda, tudo isto nomes conhecidos para quem está habituado a estar no futsal e a ver os jogos do Brasil e das próprias equipas internacionais, das ligas fortíssimas como são a espanhola, a italiana, a russa, a nossa portuguesa. Claro, isso aí foi, esse elenco foi na segunda passagem que eu cheguei na Intel, né? No segundo ano, aquele sonho da primeira vez já era realidade, que a Intel já estava na Liga Nacional e montou essa equipe aí. Eu fiz parte desse plantel, dos primeiros equipes da Intel que jogou a Liga Nacional. Tinha Lavoisier, Sandrinho, Cabreúva, Leandrinho, que jogou aqui no Benfica, que já veio para cá, Marinho. São jogadores espetaculares que ainda hoje a gente tem seu nome no Brasil. O Lavoisier até parou agora, mas é o supervisor. Do Carlos Barbosa. Carlos Barbosa, que está a montar uma grande equipa para a próxima época. Está a montar uma grande equipa, é uma pessoa espetacular também. É da minha cidade também, de Fortaleza. Aliás, ali Fortaleza é um celeiro de craques, de futsal. Revelou muitos jogadores bons para o mundo e para o Brasil. E esse percurso até 2008, antes de vires para Portugal, para o sonho da Europa, terminas a tua breve carreira no Brasil, no Minas Ténis, portanto, mais um grande clube de referência. Foi tudo de um dia para o outro, esgotou-se as hipóteses do Brasil, vieste à procura de um contrato melhor financeiramente, como já... Foi, sim, cheguei no Minas também, recebi a proposta para ir jogar lá, um clube espetacular também, de estrutura. Eu acho que, eu estou falando aqui, muita gente sabe do Brasil, não tem igual, a estrutura fenomenal do clube que o Minas tem, que oferece aos jogadores. Não, é muito difícil no Brasil ter essa estrutura. E fiquei lá duas épocas e logo depois tive o convite de vir para Portugal, né? Quase. Tive outro convite do Brasil, mas como já tinha esse sonho de vir para a Europa, optei por vir para a Europa. Não foi fácil, né? Esse percurso todo que a gente falou aqui não foi fácil. Não foi só alegria, também tive... Claro, momentos difíceis e
e complicados, e que também a família na altura se calhar já tinha um peso importante, claro, na decisão. E acredito que a minha família é o meu pilar de tudo, né? A minha esposa, os meus filhos, porque ela sempre me acompanhou. A minha esposa, eu conheci ela com 14 anos, e ela também é de Fortaleza, e ela sempre me acompanhou. Ela abdicou da vida dela, abdicou do que ela queria, do sonho dela, para correr, para vir atrás de mim, né? Os teus troféus são repartidos com ela, obviamente, porque a conquista não é só tua, mas dela também, porque estão nisso juntos. Claro, claro, é por isso que eu digo, a gente ganha ali, ganha troféu, ganha títulos e tudo, mas o maior título é a família da gente, é nossa esposa, é os filhos, e ela também, quando eu perdo, ela que vai escutar, que eu vou para casa e vou falar com ela. Ouvir, e quando ganha, vou comemorar com meus amigos, mas a comemoração também, ela também está presente, entendeu? Esse percurso de quase 6 épocas, 7 épocas no Brasil, deixa-te nostalgia, deixa-te boas recordações. Está nos horizontes um regresso, ou o futuro ainda é incerto, ou já sabes se passa por aqui ou se passa pelo Brasil? Não, são 6 épocas no Brasil, depois vim para Portugal e tive propostas para voltar para o Brasil, umas propostas muito, muito, muito melhores do que em Portugal. O que me fez ficar em Portugal foi a qualidade de vida que encontrei aqui, a qualidade de vida que encontrei para minha família, a segurança, né? Não é que no Brasil também tem segurança, mas sabemos que lá é um país maior, é mais complicado. E aqui, quando eu cheguei, aquilo que já tinha falado antes, o futsal estava no começo e eu tive outras oportunidades para voltar, até para ganhar melhor, mas o que me pesou ficar aqui foi a família, deixar minha família tranquila, e isso me pesou muito. Antigamente pensava em, há 3, 4 anos atrás, pensava em voltar. Hoje não penso em voltar para o Brasil, em regressar. A gente não sabe o que vai acontecer amanhã, né? O futuro a Deus pertence. Mas eu quero continuar minha carreira aqui em Portugal, ainda tenho muito, apesar da idade, tenho muito para dar ainda no futsal. Ainda preciso, ainda tenho um sonho aqui, que é ganhar um título em Portugal, que ainda não consegui ganhar. Isso é um objetivo que eu venho traçando isso aí, época a época, vou lutar até o fim da minha carreira para conseguir. Nessas equipas todas, um treinador que te tenha marcado por alguma razão? Pois é, essa pergunta aí é complicada, porque todos os treinadores que eu trabalhei, de uma forma ou outra, eles me ajudaram e eu aprendi muito, muito com eles, né? Uns mais táticos, outros com mais um coração melhor, outros com vivem mais o jogo, outros vivem mais o treino. E é difícil eu escolher uma pessoa ou dar um nome para um só, porque eu aprendi com todos. O treinador que me trouxe era brasileiro, também não conhecia, mas logo depois assumiu um treinador português, e ele que me ensinou mais aqui a tradição, Portugal, como é que era aquilo. Depois passei pelo Fundão, trabalhei com eu tive sorte, né, em Portugal. Acho que Deus me abençoou aqui e continua abençoando, porque só me colocou pessoas certas, pessoas de caráter, pessoas boas com quem eu trabalhei. E daqueles jogadores que foram mais visíveis, que foram craques, que foram de nome no Brasil, aqueles que te deram os cascudos, como tu disseste que deste no Merlin, no Avalu, um que te tenha marcado por esse facto mesmo, que te tenha dado algum ensinamento, que te tenha feito mais jogador? Eu trabalhei com, assim, joguei contra alguns jogadores, bons jogadores, e para mim não é ídolo, que eu não tenho ídolo, é um jogador que para mim foi o melhor, é o mais completo de todos, mas nunca trabalhei com ele. Foi o Manuel Tobias, que foi o melhor jogador do mundo já ganhou títulos, mas com um jogador que eu trabalhei mesmo, que compartilhei, foi na Intel, foi o Goda. O Goda, que estava no Carlos Barbosa, foi campeão da Liga. E agora parece que está no Caracas, será isso? Não, não, não. O Goda, ele agora está em São Paulo, joga São Paulo, de futebol de 7, okay. E é um ponto espetacular, um grande jogador, jogou no Corinthians, foi seleção brasileira, tem um currículo espetacular. Ele que, quando estava na Intel, ele também chegou nome de peso, era o capitão, ele que geria tudo, ele me ensinou bastante, foi aquele que me deu aqueles cascudinhos, que até hoje a gente conversa também, conversa bastante, e eu agradeço muito a ele também. Ok. Está
Estamos aqui no Museu do Belenenses, com esta fantástica conquista dos troféus aqui por trás de nós. Vamos estar aqui com o Jandar à conversa, franca, aberta e direta, como tal temos vindo a fazer, e vamos abordar um pouco o percurso dele por Portugal, a chegada dele a Vila Real para jogar na AUTAD, Real Foot, na altura, em 2008. Jandar, como é que foi essa abordagem, como é que foi a adaptação e quem é que foi o responsável pela tua vinda para Portugal? A minha vida em Portugal, o responsável foi o Edinho, né? O Edinho, um treinador brasileiro que na altura veio para a UTAD, Real Foot, e me fez o convite, me fez a proposta, e eu aceitei. Eu estava no final de contrato lá no Brasil, e quando cheguei na cidade de Vila Real, encontrei uma equipe semi-profissional, que era a UTAD Real Foot, que essa equipe também acho que não milita mais no campeonato português. E foi uma adaptação, a princípio não foi um baque, né? Porque vinha de uma liga nacional do Brasil, chegando numa liga portuguesa, não conhecia quase nada. E tinha alguns jogadores brasileiros que já estavam cá, alguns também que estavam aqui no Belenense, outros brasileiros que já conhecia. E só com aquele contato de falar como é que era o futsal, como é que era aquilo, e a gente conseguiu fazer uma temporada até boa. Era o intuito, o objetivo era salvar a equipe do rebaixamento, e nós não conseguimos alcançar isso. A equipe estava muito, muito mal, mas conseguimos que a equipe fizesse bastante ponto, e pronto, e não conseguimos o objetivo. Vir para a Europa atrás de, certamente, de um interesse financeiro melhor, ou seja, para te realizares financeiramente melhor e poderes também evoluir na Europa, e sabendo que há outras equipas, como o Sporting e o Benfica na Liga Portuguesa, isso foi sempre algum projeto que teve na tua mente? Sim, logo quando tive o convite logo para a Europa, o jogador brasileiro é o sonho de qualquer jogador, né? É de que está jogando no futebol de campo, no futsal, de ter um convite para a Europa. E eu não fui diferente, não pensei duas vezes quando fui. Europa, Portugal. Portugal é um pouco parecido com o Brasil, né? As pessoas, o idioma é o mesmo, tem culturas parecidas, e não pensei duas vezes. E vim com esse intuito mesmo, de trabalhar, sabia que vinha para uma equipe que não era tão conhecida, não era, mas com o meu potencial, com minha experiência, que eu já cheguei, já tinha 28 anos, já era um jogador experiente, e de tentar fazer bons campeonatos, quem sabe, chegar a uma equipe grande da Europa, ou até mesmo de Portugal, e para conseguir esse percurso. Deste um salto e foste para o interior de Portugal, ou seja, foste para o Profundão, que na altura era treinado pelo Zé Luís e depois pelo Joel Rocha. Foi um salto qualitativo de uma equipa para uma equipa melhor, onde conseguiste os objetivos, três épocas? Pois, na altura o Fundão também estava numa fase crescente também, né? Tinha vindo também da segunda divisão, e não, já estava o segundo ano na primeira divisão, que não tinha caído. Subiu e não caiu, e estava com o professor Zé Luís, que hoje está na seleção, é treinador da seleção, é um ótimo treinador, uma pessoa maravilhosa que me ensinou muita coisa. Ele me fez o convite, que era o Fundão, era uma equipe que estava sempre ali brigando para os playoffs, era uma equipe que tinha mais nome e tal, e eu aceitei também. Cheguei no Fundão, a gente tinha alguns brasileiros também de qualidade, Buiú, Esteves, Vinícius, que jogou aqui no Belenense, e a gente fez uma época, a primeira época fizemos uma boa época. O objetivo do clube era ficar nos playoffs, a gente alcançou os playoffs. Na segunda época o professor Zé Luiz teve o convite da seleção, foi quando assumiu o Mr. Joel Rocha, que está aqui no Benfica, e pronto, aquilo lá foi a época dos sonhos do Fundão, que foi onde o Fundão ficou conhecido no patamar do futsal português mesmo. Foi quando alcançou o sexto lugar da classificação, que nunca, até então nunca tinha conseguido, nunca tinha passado de uns quartos de finais dos playoffs. A gente conseguiu ir para a minha final contra o Sport, decidimos no terceiro jogo. Então foi onde tudo melhorou. Ok, e foi esse sonho que te fez ir até à China por 5 meses, ou foi um sonho frustrado esse? Pois, esse problema da China aí, que eu acho que foi uma... Essa época do Fundão foi uma época mesmo, época dos sonhos. Quando acabou a época, meu telefone não parava de tocar, tive vários convites depois dessa época, convite
de outros países, convite de Portugal. E foi quando eu recebi um convite inesperado, que era do André Lima, que era ex-treinador do Benfica, dizendo que tinha um projeto para a China, que queria me levar, que eu era uma das pessoas que ele me queria lá. E no começo, a China eu achei meio estranho, não, pá, fiquei com medo, não aceitei ir logo no princípio. E ele foi em janeiro, já continuei no fundão, e em janeiro, no meio da época, ele me fez novamente o convite. Eu acho que aí foi onde eu não deveria ter ido já no começo. Fui arriscar quatro meses na China, cheguei lá, a experiência foi uma experiência boa. Eu acho que todo jogador que vai para a China financeiramente foi muito bom, mas profissionalmente não foi aquilo que eu esperava. As equipes não eram profissionais, aquilo lá você chegava, jogava, treinava quando queria, a liga não era profissional e não tinha contrato, você só jogava, voltava, podia jogar em outra liga, em Portugal. E quando acabou o campeonato, eles mandaram todo mundo para casa e diziam: olha, quando tiver 2 dias para começar a liga no próximo, na próxima época, a gente liga e vocês vêm. E as coisas não é assim que funcionam. Foi um risco assumido, então. E valeu a pena na mesma pela sensação e pela experiência. E foi isso que, como disseste, o telefone tocava, e porque realmente sobressaíste nessa grande equipa do fundão e porque os objetivos estavam a ser quase alcançados e estavam a chegar ao topo das decisões do futsal nacional. Uma das vezes que o telefone tocou foi o Belenenses, porque sei que o Belenenses tentou por 2 vezes abordar e saíram frustradas essas tentativas do diretor desportivo Nuno Lopes. Foi. Um desses telefonemas foi do Belém e fiquei muito feliz, mesmo que era uma equipe que eu gostava de jogar. Sempre quando cheguei tinha alguns amigos aqui, amigos assim da bola, tipo o Marcão, o Diego Sol, sempre falaram muito bem do Belenenses. E quando tive esse convite, ali balancei, até chegamos até um pré-acordo, a gente tentou, mas no final não deu certo. E realmente foi onde veio a China, veio com poder financeiro muito maior, muito mais forte. E eu, como jogador profissional, dependo... Falou mais alto. Dependo disso, né, do futebol para sustentar minha família. E se falou mais alto e foi onde eu fui escolher a China. Pá, valeu a pena pela experiência pessoal de morar em um país totalmente diferente de tudo que eu já tinha vivido. E lá a gente chegou, não existia futsal. Quem levou o futsal para lá, que está até hoje lá, foi o André Lima mesmo. O André Lima que levou o futsal, que ensinou. A gente ensinou muitos garotos lá, muitos miúdos a jogar futsal. O problema é que aquilo lá é... Cada ano muda, um ano pode ser 4 estrangeiros, no outro ano o presidente da liga decide só pode ser 1, então é um pouco desorganizado. É, até hoje temos lá o Bart, que também passou aqui pelo Belenenses, fez parte da comissão técnica aqui como adjunto. Seguindo-se a China, veio então a Académica de Coimbra, outra cidade do centro do país, maior, e depois Vila do Conde. Breves passagens, o que é que de realça, o que é que fica de assinalar nessas duas tuas passagens por esses dois grandes clubes? Pois, chegando da China, tive uma proposta da Académica de Coimbra, que o Mister Toco ele me convidou. Ali também foi um ano, uma época maravilhosa na Académica. A Académica foi... Conseguimos o objetivo também do clube, conseguimos aos playoffs, que a Académica no ano seguinte não tinha ido aos playoffs, tinha brigado para não cair. E fiz uma boa época, fui o melhor marcador da equipe, fui o terceiro melhor marcador do campeonato também. E correu tudo bem. Na época seguinte, aquilo lá mudou um pouco, o futebol de 11 da Académica saiu, entrou a universidade. Então não correu tão bem. Foi até então, em janeiro, tive que sair, tive a proposta do Rio Ave. Também outro clube espetacular, um clube com boas estruturas, boas condições. Uma equipe muito boa, onde eu joguei com jogadores de nomes em Portugal, Israel, Formiga, Vitor Hugo, Fábio Lima, Coelho. Era uma equipe mesmo fantástica. A gente conseguiu também um objetivo do clube, era ir ao playoff, chegar à minha final. Pronto, perdemos o playoff para o Braga e não conseguimos chegar na minha final. Mas foram as coisas que eu conquistei no longo desse percurso que valeu a pena. Finalmente Lisboa e Sport Lisboa e Olivais, que é uma filial do Benfica, duas épocas, ainda não foi o Belenenses dessa vez,
mas duas épocas com sabor amargo, porque o clube acaba por desaparecer, desistir, e tiveste que dar um novo rumo à tua vida. Uma breve passagem pelo Olivais, com os objetivos dos playoffs sempre atingidos, um treinador também com uma grande experiência. Fica-te alguma coisa na retina, na memória? Pois é, a chegada ao Olivais foi uma chegada onde a minha filha teve uma proposta para vir para Lisboa e me pediu para que eu viesse jogar em Lisboa, né? Entretanto, falei com o Mr. Alves e ele me fez esse convite para vir para o Olivais e foi muito feliz. Foi aquelas duas épocas no Olivais, foram épocas fantásticas. A gente formou ali uma grande família, um grande grupo. E na primeira época conseguimos um feito, ficamos em quarto lugar no campeonato. Pouca gente acreditava em nós e a gente conseguimos aí esse objetivo. Na segunda época também correu bem. A gente também fez uma grande época. No final foi triste porque a equipe acabou, né? E é sempre complicado quando uma equipe de tradição como o Olivais já tinha conquistado uma taça de Portugal, uma equipe histórica de Portugal, acabar. É ruim para o futsal, é ruim para a modalidade, é ruim para todos. E, desculpa interromper-te, Jander, e aparece o Belenenses e à terceira foi de vez e continuas em Lisboa. Sim, aí quando acabou, fiquei naquela, né? Agora vou para onde, o que tenho que fazer. E graças a Deus o Belenense, o Nuno Lopes entrou em contrato comigo, perguntando se eu tinha vontade dessa vez de jogar no Belenense. E eu não pensei duas vezes, foi 5 minutos só de conversa e já acertei o contrato para vir para o Belenense. E está a corresponder às tuas expectativas esta época para já? Mais de metade da época? Sim, o Belenense é um clube, como eu disse aqui antes, sempre tive vontade de jogar, de representar esse clube, né? É um clube grande, um clube histórico de Portugal. É um clube que na modalidade no futsal já foi campeão da taça, já disputou duas finais de campeonato. O pavilhão era sempre cheio, vinha jogar aqui. Os outros times tremia para jogar aqui com o Belenense. Não era fácil ganhar do Belenense aqui. E a expectativa foi, quando eu cheguei, eu já conhecia mais ou menos, mas quando eu vivi isso o dia a dia, sentia os adeptos, sentia o clube, isso foi fantástico. Não pensei que era assim. A cada jogo, já perdendo jogos aqui, a cada derrota aqui, parece que isso aqui as pessoas sentem mesmo de verdade. É como alguém da família tivesse perdido alguém da família. Isso é legal, porque dá força pra gente, a gente olha para a bancada, vê que eles estão, os adeptos estão com nós, que eles estão, querem nos apoiar. Então, nessa metade da época agora que a gente conseguiu, estamos bem classificados na classificação, estamos em quinto. O objetivo é estar entre ali os primeiros colocados. Por isso que foi feito esse investimento. A direção quer que o Belenense volte no futsal, que era aí há No 4, 5 anos passado. atrás, no passado, e investiu. Não está deixando faltar nada para os atletas, temos todas as condições possíveis para poder desenvolver o futsal. E vamos ver. Eu acredito que até o final a gente possa conseguir Jander, tudo. quero dizer que acompanhas o clube no dia a dia, tens acompanhado a formação também do clube? Sim, acompanho sim, no dia a dia, acompanho a formação. Tem alguns miúdos que vêm treinar com nós do Júnior. A gente tem ali no, nas redes sociais, de vez eu vou lá, olho como é que os juvenis. E isso é importante também para os jogadores, para o sênior, né? Saber o clube que você está jogando, saber a formação, os atletas que o clube forma. Não é só vir aqui treinar e depois ir embora e vir no sábado jogar. Tem que saber, tem que conhecer o clube, tem que sentir o clube, sentir a camisola, sentir o que os adeptos querem, o que eles representam para o clube. Vens assistir aos jogos dos Júniors, por exemplo? Já vim. Às vezes calha muito do jogo ser igual com os jogos da equipe sênior, né? Então isso aí complica um pouco. Mas sempre que posso, vou até agora. Amanhã vou. Hoje tem a minha final, vou assistir a minha final da taça de honra do Belenenses, acho que é contra o Benfica. Muito bem. E esta época, individualmente, está a correr fantástico. 14 golos, um dos melhores goleadores da liga. Aliás, 15, porque segundo sei,
pelas palavras do diretor desportivo Nuno Lopes, estão a reclamar mais um gol para o Jandar, porque parece-me que está na ficha de inscrição do jogo da Federação Portuguesa de Futebol. Em termos coletivos, o que é que este Belenenses pode ambicionar? Pois, isso está correndo bem na fase, para mim, principalmente, né? mas devido aos meus companheiros, devido ao coletivo. Eu acho que o Belenenses é muito forte individual, mas o coletivo é mais forte ainda. E enquanto o coletivo é forte, o individual, isso aí é normal. Os jogadores conseguem ter confiança no teu colega, fica mais fácil para tu desenvolver o teu trabalho. E eu acredito que se a gente continuar da maneira como a gente está trabalhando toda semana, porque aqui a gente treina, trabalha muito, o Mister não dá mole, a gente corre a semana toda para chegar no sábado e conseguir as vitórias que quem está no Belenenses sabe que é, todo jogo é para ganhar. Isso quer dizer que, estando ainda nas três competições, Taça da Liga, Taça de Portugal, porque ainda não entraram, vão entrar agora na quarta eliminatória, que é já para a semana que vem, estão dentro dos playoffs, portanto, perspectiva-se uma época que ainda para já estão intactas as vossas inspirações e até os objetivos. Sim, a gente está dentro de todos os objetivos ainda. A gente no campeonato estamos aí a 2 pontos do terceiro colocado, que é o Braga. E vamos lutar até o final da última jornada para poder alcançar o nosso objetivo, que é ficar nos primeiros. Mas se a gente conseguir ficar em terceiro, é melhor ainda, é o que a gente quer, é o que nós estamos treinando todo dia para poder chegar nesse patamar. E a Taça Portugal é mais um objetivo, a gente quer chegar na final, não basta também chegar só na minha final, a gente quer uma final, que é na Taça da Liga agora, que temos agora nesse mês de fevereiro, vai ser um mês de decisões para a gente. A gente também tá focado nisso, é uma competição que a gente também quer chegar, quer chegar na final. E eu acho que temos condições para isso, temos equipa para isso, temos estrutura para estar. Agora, pegando aqui um bocado em tom mais descontraído e brincadeira, quem é o jogador do Belenenses com que tu não partilhavas a tua cama? É complicado, tem com certeza o Fábio Amando. Okay. E qual é aquele jogador que consegue estar sempre de bom humor e levar brincadeira para dentro do treino, brincadeira a sério, quando tem que trabalhar, mas que está sempre com uma extraordinária boa disposição e naqueles dias menos bons vos faz tirar um sorriso? Cara, é um grupo fantástico, sabe? Os jogadores estão, a gente vem treinar aqui, a maioria dos jogadores trabalham, mas quando chega aqui parece que aquilo esqueceu o dia todo. Todo mundo aí é feliz, todo mundo treina com sorriso, mas um jogador que eu até falo pra ele, pô, tu não tem problema não, cara, tá sempre rindo, sempre brincando, é o Túnio. O Túnio tá sempre na brincadeira, sempre na gozação, isso no, nos momentos que pode brincar, né, descontração. Na hora do treino ele é mesmo a sério também, treina muito forte, treina sério, mas tá sempre a brincar mesmo, tá sempre. Uma palavra para a comissão técnica, ou seja, para a equipa de treinadores. Pronto, fantástica, né? Não é aqui querendo puxar o saco deles, mas é uma comissão técnica que eles trabalham mesmo, trabalham o dia a dia. Estou falando aqui só do Mister, dos adjuntos, do Canina, do Gonçalo, dos diretores, do pessoal da roupa. Eles ali, não, a gente chega ali e somos tratados como um rei mesmo, não deixam faltar nada para nós. Okay. Se tivesse que eleger um líder, compreendo e acho que pode ser uma pergunta muito direta e franca, mas e devem ter vários, mas se tivesses que optar por ter um líder dentro do plantel, quem é que seria esse jogador? Essa pergunta para mim é fácil, porque não conhecia pessoalmente e conheci esse ano, e para mim o líder é o capitão, é o Bruno Paulo. Não é à toa que ele é nosso capitão, é uma pessoa que está sempre ali dando apoio, está sempre nos incentivando, nos momentos que a gente precisa, ele está lá, nos momentos felizes também ele está lá, então ele é para mim, é o líder ideal para o Belenenses. Ok, muito obrigado. Estivemos aqui no Museu do Belenenses com as fantásticas conquistas da Taça de Portugal, entre outros troféus desta montra cheia de troféus do Belenenses do modalidade de futsal. Vamos continuar aqui na presença do Jandar, agora no pavilhão, onde e também o Jandar representa o Belenenses, é aqui que ele se sente bem, é aqui que ele voa, é aqui que ele todos os fins de semana comemora com os colegas e com a família e com os amigos. Jandar, és um homem supersticioso?
Não tenho superstição nenhuma, não. És um homem de fé, és um homem de orgulho, és um homem que vive para a família? Sim, tenho muita fé, acredito muito em Deus. Acho que Deus é tudo na nossa vida e sou um homem que vivo da minha família. Já falei antes, vivo completamente para a família. És um homem simples, uma pessoa de fácil trato. Tens três filhos, uma menina, a Larissa, o Leonardo, o Léo e o Levi. Levi, segundo sei, vais buscá-lo à escola e trocas uns pontapés antes de ires dormir a tua sesta para vires para aqui para os treinos? É verdade. O Levi veio o último, né? Veio o final da rasquinha aí da família e vou sempre buscar ele na escola e venho treinar no Belém. Depois volto a casa e ele fica me esperando ali. Mas meia horita que tenho que brincar com ele, tem que fazer o treino dele. Então ele não consegue dormir. Então eu mais faço isso com muito orgulho, com muita vontade, que eu sei que é um miúdo que gosta de futebol. Deus está presente na tua vida, és um homem de fé. Sim, Deus sempre esteve presente na minha vida e sempre vai estar. Independente do que aconteça, dos maus momentos, dos bons momentos, sempre eu agradeço a Deus. Agora vamos ter aqui umas perguntas diretas para respostas diretas também. Clubes no Brasil para os quais passaste? Tenham marcado, obviamente. Intelli Orlândia, Bebedouro, o Minas e o Sumove. Brasil ou Portugal? Neste momento, Portugal. Dos jogadores brasileiros, e que foram alguns, e eu já destaquei aqui Merlin, Lavezuea, Cabriúva, Leandrinho, Sandrinho, Nando, Diaguinho, Dias, Pichote e Alex Pintinho. Não sei se estou aqui a faltar tá certo, algum, tá certo, tá certo. Mas destes todos, qual destacarias? Destacaria o Lavezuea. Grande profissional, grande referência, grande campeão. E dos portugueses? Portugueses, com quem eu joguei e trabalhei, o Formiga. Formiga, sim senhora. Algum título individual que queiras destacar até o momento? Acho que o melhor marcador da liga, né, que já foi aqui em Portugal, e esse sem dúvida foi um marco na minha carreira. O que é o futsal na tua vida? O futsal na minha vida é tudo. Quando o futsal entrou na minha vida aos 5 anos e até hoje permanece, e foi o futsal que me deu a minha família, o futsal que me deu as conquistas pessoais que eu tenho, que me fez crescer como homem, que me fez crescer em tudo. Na escola, sempre jogar futsal, e foi através do futsal que eu conheci várias pessoas, fiz vários amigos, conheci, atravessei o Atlântico, vim para a Europa, fui até a China. Então o futsal para mim, depois de Deus, é tudo. Ok. Passaste por as cidades que vou nomear, se estiver errado diz-me: Vila Real, Fundão, Coimbra, Vila do Conde e Lisboa. Qual delas de eleição? Sem dúvida, Lisboa. A capital é das cidades mais parecidas com o Brasil. Tem um clima espetáculo, tem praia. Aqui você se vive muito bem. E agora vai complicar. Falcão ou Ricardinho? Ui, agora complicou, mas no momento o prêmio carreira vai Falcão. Ricardinho é um grande jogador, é um mágico. Joguei contra ele aqui 3 épocas em Portugal. Sabia que ele pode chegar muito, muito mais longe e vai chegar, mas nesse momento eu acho que o Falcão supera ele. Sporting ou Benfica? Belenense. Dos clubes para os quais passaste e ainda estás no Belenenses? Clube que eu passei? Sim, aqui em Portugal. Dos clubes que tiveste em Portugal, qual um? O Belém, o Belenenses. Agora aqui uma pergunta de dificuldade acrescida. Sabes quem é que foi o Artur José Pereira? Artur José Pereira. Não sei. Então o Artur José Pereira foi um dos fundadores deste grande clube que é os Belenenses. Foi o jogador do Benfica e do Sporting, mas que foi Belenenses toda a vida. Oh, parabéns para eles, ainda bem que ele fundou esse clube. Família? A família... Como Deus, como futsal, para mim também é tudo, né? Tenho uma família maravilhosa, tenho uma esposa que espetacular, não tenho palavra para definir ela. É uma guerreira, sempre me acompanhou, abdicou da vida para estar comigo. Tenho filhos maravilhosos, educados, simpáticos, que me amam e eu também amo eles. Então, para mim, a família é meu pilar.
Dormes a sesta antes do treino? Às vezes chego, quando venho da escola com o Levi, dou aquela dormidinha ali de 15, 20 minutos para poder chegar bem aqui no treino. É isso que faz toda a diferença, é o segredo. É verdade, esses 15 minutinhos aí parece que é uma hora e é preciso. Uma mania? Rapaz, tem uma mania que até minha filha não gosta, que é de pegar no nariz assim, fico muito tempo pegando no nariz, nos momentos que eu tô ali na caixinha do nada, né? Quando tô pensando em nada, fico ali com essa mania de estar pegando no nariz. Um prato feito pela tua esposa, a Rose? Um prato feito por ela, que ela é um prato português que ela aprendeu aqui e que ela sabe que eu gosto muito, que é bacalhau com natas. E se fores ao restaurante? Vou no rodízio. Um filme? E não sou muito adepto de filme, não gosto, não é que eu não gosto, não vejo muito, mas um filme que eu gostei muito foi Velozes e Furiosos. Um livro? A Bíblia. Um gol teu? Ah, fiz bastante gol, mas um gol que me marcou bastante foi um gol em 2010, 2011, na época, aqui no... contra o Sport na minha final do campeonato. Um jogo? Também um jogo que marcou bastante, foi nessa época também, pela equipe do Fundão, foi aqui, e inclusivamente foi contra o Belém, aqui no Rastelo, onde a gente conseguiu a vitória e passar a fase final. Okay. O futuro? O futuro, como bem falei, o futuro a Deus pertence, e eu ainda tenho objetivos no futsal, objetivos pessoais, então vamos ver, eu entrego na mão de Deus e vou vivendo dia após dia. Achas que o Belenenses, por aquilo que representa, ainda tem uma palavra importante no teu percurso ainda como jogador? Sim, o Belenenses tem uma grande importância no meu percurso ainda. É aqui que eu tô hoje, esse clube que eu represento hoje, é esse clube que eu vou lutar com todas as minhas forças para conseguir os meus objetivos. É um clube de topo? Para mim é. É um clube de topo, eu acho que para Portugal também é. É um clube grande, é um clube que tem história, é um clube que na modalidade do futsal já foi campeão, já disputou duas finais, então é de topo. Um treinador que tenha treinado em Portugal e no Brasil também? No Brasil, um treinador que... eu aprendi bastante, já são vários, trabalhei com vários, são todos bons treinadores, boas pessoas, e eu aprendi com muitos. Mas uma pessoa que me ensinou muito foi o Sidão, que é o treinador da Intelli. E aqui no Brasil, aqui em Portugal, é difícil eu falar isso, porque são todos eles me marcaram, todos eles me ensinaram de uma forma ou outra a cultura portuguesa, o futsal português. Então, eu não são, mas são todos, nenhum. O futuro passa por Portugal ou para o Brasil? Hoje, com certeza o futuro passa por Portugal. Pretendo estar aqui, pretendo acabar a carreira aqui. Uma mensagem, se é que tens alguma mensagem, para quem? A mensagem que eu tenho, uma mensagem, eu acho que a mensagem vai para o futsal português, para os miúdos que estão começando a jogar futsal, que gosta dessa modalidade, cada vez mais é mais adepta nos pavilhões. Eu acho que eles têm que estudar sim, têm que se dedicar aos estudos, mas também, se gostam do futsal, têm que se dedicar ao futsal, porque o futsal, além, como fez comigo, com outras pessoas também, ensina muita coisa, ensina a ser homem, ensina a ser um pai de família. E estão no desporto, né? O desporto é saúde, é alegria, é felicidade. Se eu fosse hoje um miúdo, com certeza adquiriria o futsal como meu estilo de vida. Agora vou aqui fazer uma surpresa ao Jander. Eu tenho aqui umas mensagens que recebi da família dele e vou até pedir para ele me ajudar. Ele vai segurar o microfone e eu vou pôr aqui os vídeos e vamos ouvir com o Jander também. Claro. Janda, tal como te disse, temos aqui uma surpresa que veio do outro lado do rio. Do Atlântico. Do rio era a Almada, mas este é mesmo do outro lado do Atlântico. Portanto, temos aqui uma mensagem da tua família. Bom, olá, Janda, tudo bom? Meu irmão, esse é meu irmão. Convidado aqui
falar um pouco do meu irmão, tá? Xander Praciano. O que falar dessa pessoa, né? Pessoa maravilhosa, humilde, né? Sempre me incentivou a ser um jogador que nem ele, né? Desde criancinha que ele foi pra esse lado do futebol. Que E isso? eu não fui por Vocês causa, conseguiram faltou isso? habilidade, né? Como ele tem. Então, queria agradecer pelo irmão que tenho, tá? Torço por ele todo dia, né? Peço a Deus todo dia para protegê-lo. E que Deus abençoe no título que está faltando na sua carreira, que é ser campeão em Portugal. Já foi campeão aqui no Ceará e em outros estados, né? Já rodou quase o mundo todo. E está faltando somente o título de Portugal. Mas Deus vai abençoá-lo e desejo boa sorte. Obrigado, mano. Tudo de bom. Abraço. Beijo do seu irmão aqui. Jander, um abraço bem forte de sua cunhada, que Deus lhe abençoe e muito sucesso. Uhul! Mas não nos ficamos por aqui, temos aqui Tem mais mais? surpresas. É isso, pô. Ei, meu pai. Oi, Jandinho, tudo bem? Você é um filho abençoado, sempre viveu quase longe aqui de Fortaleza, mas aí pelos estados do Brasil, agora em Portugal, jogando. Um grande jogador, você tem tudo para ser um dos melhores jogadores do Brasil na atualidade. E o que eu te desejo é a você e sua família, um ano bem, com saúde, felicidade e que tenha muita felicidade na sua vida. Que Deus te proteja. E agora aquele santo protetor que todos nós temos, quem é que será? Mais difícil agora, Para falar de Jandem, ele é um filho maravilhoso, desde criança, sempre se dedicou ao futebol, sempre. Não teve quem mudasse nada, vou falar assim. E atuou em grandes clubes brasileiros, principalmente no Ceará, e hoje se tornou referência em Portugal, de uma grande equipe. E o que eu desejo é, ao longo dessa caminhada, dessa longa caminhada, Sucesso, muita muito paz. sucesso, construir uma família maravilhosa, com os netos lindos, e de referência uma neta que ainda joga também. Eu só desejo tudo de bom e mais sucesso na vida dele. Jandinho, beijo e muita saudade. E espero que este momento seja de felicidade. É verdade. E para que tenhas ainda mais, e a W Sports deixa-te aqui uma mensagem que nos chegou. E espero que aguardes e que fique para ti. Vê lá de quem é que é. Está fechado. Foi um prazer. Muito obrigado. Obrigado, obrigado aí pela experiência. Continua. Nada. O W Sports agradece. Foi brincadeira, não. Caiu muito forte. Fazia até quando via minha mãe assim em vídeo e tal, nem sabia que ela tinha vergonha de falar essas coisas. Viu que ela ficou até um pouco Vê que ela tem nervosa. coragem para falar para o filho. Foi, na verdade. Obrigado. Daqui, W Sports, estamos fechados nesta excelente entrevista a um grande jogador, a um grande clube, o Belenenses. Agradecer também ao Belenenses, ao Nuno Lopes, diretor desportivo, ao Jander, estive eu, Rui Cruz e o Luís Gomes, W Sports.